Fala aí, rapaziada, trazendo mais um vídeo aqui no nosso canal. E nesse vídeo aí, trazendo as notícias do Botafogo de hoje. Botafogo que tá no mercado buscando contratações. Já fechou aí com o goleiro John, que é um ótimo goleiro, jogou pelo Santos. Contratou também o Savarino, atacante que jogou pelo Atlético Mineiro. Já tá encaminhada a contratação dele. E o Botafogo trouxe de volta o Jefinho. Inclusive, o Jefinho já foi anunciado pelo site oficial do Botafogo. Antes de soltar o vídeo aí para a gente estar reagindo às notícias do Alvinegro, quero convidar você que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, ative o sininho das notificações para você não perder nada. Esse canal está começando hoje e tudo do Botafogo, tudo do Glorioso, nós estaremos trazendo aqui nesse canal. Então vamos para o vídeo e daqui a pouco nós estaremos de volta. Ô Botafogo! Ô Fogão aí! O que será do Fogão nessa temporada, hein? O Botafogo está fazendo contratações interessantes, hein, gente? Jefinho está voltando. Está perto de acertar a contratação aqui de Savarino, que estava no Real Salt Lake dos Estados Unidos, venezuelano, 27 anos. Jogou bem no Galo e é jogador da seleção da Venezuela, que não é mais aquela baba de uns tempos atrás. É só olhar aí a classificação da eliminatória que você vê. Venezuela tem uma boa seleção, com bons jogadores, e o Savarino é um dos principais lá, né? Ele vai fazer exames médicos e vai assinar contrato com o Botafogo. Boa contratação do Botafogo, hein? Que já está com dois. O ataque do Botafogo, ó, Savarino, Tiquinho e Jefinho. É um bom ataque. Com o Eduardo armando, boa. Boa essa montagem de time do Botafogo para esse início de temporada. Eu pelo menos, estou achando interessante. O Botafogo perdeu o Lucas Perry e o Adrielson, que inclusive já foram anunciados pelo Lyon. O Paulo... Novo goleiro, então, que vestirá a camisa do Botafogo. Um dos números do John no Santos e no Valladolid. Então, no Santos, com 28 jogos, na Espanha, com menos, né? Sem sofrer gol, 32% dos jogos com o Santos, 42% com o Valladolid. Média de gols sofridos por jogo, ali de defesas por jogo, até mantém a mesma média. E o aproveitamento em defesas, um número acima aí de 60%, 67,3% e 61,7% no Valladolid. Vestirá, então, a camisa do Fogão para a próxima temporada. Então, tá aí, pessoal, foi o vídeo onde os comentaristas debateram aí as notícias aí do Botafogo. O Botafogo fechou com o John e fechando aí com outras novidades. Gostou do vídeo? Deixa o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações. Forte abraço a todos e até nosso próximo vídeo aqui no nosso canal do Botafogo.